Ai, um nó de dentro da... Um nó de dentro da galinha não, pá. Uma galinha dentro da caixa. Credo, um nó de dentro da galinha. Que mal. E se era essa galinha que começou o nó de... Olá mundo e seja bem-vindo a um vídeo. Hoje vamos jogar o fantástico jogo Noddy e o Livro Mágico. Tanto que até podes ver que estou no meu modo lenhador entregador de pizzas, aqui com o bonézinho e com a barba assim maiorzita. Decidi aproveitá-lo porque daqui a bocado até vou desbastar isto um bocado e então tipo, não, hoje tenho de entrar em modo lenhador entregador de pizzas. E então pronto, olha, foi uma parvoicinha qualquer. Portanto, estamos a jogar ao Noddy e estamos no País dos Brinquedos! Yay! Ok, desculpa lá, pessoa, mas eu não tenho paciência para ouvir. Uou! Não. É que isto está tudo em português, meu. A parte fixe. É isso. É que por cento não, pá. Um jogo totalmente em português. É muito bom, meu. Ok. Está a andar sozinho. Tipo, eu não estou a fazer nada. Não estou a fazer nada, está a andar sozinho. Ah, ok, mas não era suposto. Possivelmente era o analógico que estava aqui, assim, de uma maneira mais coisa. Ora, o objetivo é levarmos os objetos através desta linha de pirilampos e coisinhos azuis para o sítio certo. E assim, a música parece que está numa discoteca. Está patum, patum, patum. Ok. O CD não está no melhor estado, por isso deve ser por causa disso. Mas pronto. Ora, isto é para levar para onde? Para a lareira? É para arder com isto? Não, isto é o quê mesmo? É uma poção de vida. É vermelha, portanto é uma poção de vida. O Noddy anda metido nas dorgas. Nunca me enganastes. E agora temos um jarrinho que é para pôr algures. Aqui. Yay! Ganhastes! Cacete que isto vibra como o raio! Porra! Isto é um jogo para crianças, meu! Porquê é que tu irias ter um comando a vibrar tanto? Crianças! Desde que vi na televisão a amiga do Noddy... Dá que pensar, pá. Um gajo às vezes tem de pensar um bocado para além da... Isto é a caixa, tem de pensar para além dela. Ora, tu chamas-te orelhas, não é? Porque tens orelhas grandes, tipo... Obrigado por toda a tua... Faz sentido nenhum. Podias ser o gordo. Também és gordo. Mas antes por seres, isso... Leva este mapa mágico. Irá mostrar-te onde deverás ir para ajudares as pessoas a quem pregaram partidas parvas. Se ajudares as pessoas... E aí, um mapa mágico para ajudar as pessoas que levaram com partidas parvas. Está bem... Elfo. De jardim, mágico, rejeitado. Controlar a seta com um manípulo analógico. Espera, sou eu que estou a controlar? Não, ok. Está bem, amigo. Queres que te explique de novo o mapa mágico? Não! Se não sabes. Estás onde parvo? É, primo botão triângulo. O mapa obrigado. Fixe. Para te ajudar. E não te esqueças de ir à estação da polícia para mostrares a tua pista ao Sr. Lei. Para mostrar-me aqui? Para mostrar a minha picha? Acho que não foi isso. O gajo disse, tipo, vai mostrar o teu sexo à polícia. Acho que não foi bem isso. De qualquer das maneiras, lá está. Isto é um jogo infantil. Não vamos estar a fazer muitas piadas parvas. Mas a vontade é tanta. Ok, eu não quero carregar no triângulo. E aí, podemos andar de carro? Grand Theft Noddy. Mas pronto, tenho que carregar no triângulo que é para saber para onde é que tenho de ir realmente, aí é verdade. Portanto, tenho de ir falar com o Sr. Lei, portanto é o Bófia. Ora, tenho de abalar dali e ir para a cidade. Portanto, a cidade é para que lado? Para aqui não é a cidade. Não, para aqui é tipo uma floresta. Metros assim. E yeah, aí, é tu ali naquele lado. Ok, portanto, quero ir. Fazer aqui inversão de marcha. Não! Ih, isto até dá para subir aqui a erva! Mais ou menos. Dá só um bocadinho. É só tipo... Ah, queres subir a erva? Não queres? Não podes? Não podes, meu. Dude, isto para se controlar, esquece lá isso. Os controles podiam ser um bocadinho melhores. Tanto loading! Porquê é que tu tens tanto loading? Ai... É tipo... E guarda sempre. Isto está-me a empestar o cartão de memória com cenas destas.
Mas tipo, isto tem bué loadings, pá. De resto, pá, ser um jogo para crianças, podia ter uns controles muito melhores. Somente aqui na parte do carro. Ok, vou tentar conduzir isto como deve ser. É fixe porque nós podemos encontrar as coisas e isto tipo desvia-nos automaticamente. Não, mano, é para aí, Nodi. Porra, tu és um taxista e mesmo assim não vales nada a conduzir, pá. Mas o jogo está para crianças, parece-me estar bué porreirinho. Está totalmente em português, o que é fixe. Tem as vozes do pessoal que fez a tradução da série em português. Oi? Fui a capitei? Não. Pera, ainda quer falar contigo, meu. Quer falar com o outro gordo. Ah, pera, é para trás. Podemos marchar atrás, aqui. Isto não há sentidos proibidos, não há nada, por isso é na boa. Não, meu, o que é que estás a fazer? Isto parece. Os controlos, o mais que faz lembrar é tipo. Imagina carrinhos de choque, estás a ver? Só que. Com os controlos trocados, é uma cena assim. Tipo, às vezes quando tu tentas fazer marcha atrás nos carrinhos de choque, estás a ver mais ou menos como é que é? Não, não quero opções, nada. Ixi. Há muito tempo que eu não ficava assim tão confuso no mapa de um jogo com carro. Um carro. Não há mais nenhum. A cidade podia ser um bocadinho mais movimentada. Eu até acho que estou a fazer isto mal. Não é para vir por aqui. Opções. Até fui para onde? Casilhas! Até fui dar a volta toda. Portanto é assim. Agora tenho de virar aqui à esquerda e depois à direita. Parece-me que foi isso que eu fiz, meu. A Opções. sério? Já passei o Bofia? Não! A música fica na cabeça, meu. Não, Nodi, o que é que tu estás a fazer? Eu posso sair do carro? Não! Oi, não posso sair do carro, meu? Ah, posso. É que se calhar assim é mais fácil. Já não tem botão de correr. Uou! O botão de bola é para chamar o carro, é tipo Kit! Anda cá, Kit! O que estás a fazer? Táxi! Uou! Eu quero Pausa. ir ter. Continuar. E depois há uma voz muito Opções. suave. Ok, eu estou do outro lado. Tenho de ir. Portanto, não é para aqui. É para aqui. Carro, fica aí estacionado. Há uma vozinha muito suave que nos diz todas as opções que aparecem. Ok, é para passar a ponte ou não é para passar a ponte? Isto não dá para fazer zoom-in. Uou, a sério? Isto tem um sistema de GPS. Pronto, agora posso fazer o GPS no carro? Yeah, bué da fixe. Na Need for Speed, cidade dos brinquedos. Ai, pá, estou a andar tantas voltas. Ai, aqui! Ah, até estava à procura do gajo, o gajo não aparece. Tenho de entrar na estação da polícia, ainda por cima. Vou-lhe mostrar uma coisa que é minha. E tenho eu de ir ter com ele, não sabe o gajo vir ter comigo. Preguiçoso. Estás assim, cheinho. Senhor Polícia Bolinha. Olá! Olá, Sr. Lei. O Orelhas disse-me que devia cá vir falar consigo. Desapareceu um livro mágico da sua casa. O gajo está a ler Olá, Sr. Lei. Braille. Tenho pena, mas não tenho tempo para procurar o livro do Orelhas. Parece que toda a gente perdeu qualquer coisa na Cidade dos Brinquedos. Podes voltar mais tarde quando as coisas já tiverem E acalmado. cancro na garganta. Basicamente não serviu de nada termos de ter ali com o polícia porque ele disse que não tem nada a ver com qualquer coisa. As pessoas andam a perder coisas como se não houvesse amanhã e então não posso, não tenho tempo para ti, moço. Não quero cá saber da tua pista. As galinhas da Ursa Teresa. O avião de Nodi. As galinhas. Vamos à galinha da Ursa Teresa. Vamos ver qual é a galinha que ela tem. Na. Mais loading. Estás a gozar-me. Oh.
Sai do carro, Nody palhaço. Pronto. Olá, Ursa Teresa. Fala comigo, Ursa Teresa. Oh não! Eu trago-as de volta assim que puder. Logo, logo. Agora, grande questão. Olá. Até o Faísca, o que é que tu queres? Não queres nada? Até bora. Opções. Ai pá, não é no triângulo! Dude, eu quero virar o carro. Só. Só quero virar o carro, não quero fazer mais nada. E agora vou ter de passar pelo portão e fazer mais loading outra vez. Porquê? Porquê? O mundo não é assim tão grande. Porque Rekas precisa de tantos ecrãs de loading entre pequenas secções. Tipo, não faz sentido. Como jogar? Sim. Ok, pois eu não faço a mínima ideia. O que é para fazer? Prima o botão X para apanhares uma galinha. Ah. Aproxima-te do cesto. Nody colocará automaticamente a galinha no interior do cesto. Eu sinto-me estúpido por ter visto o tutorial. Agora. Ok. Carregar no X para apanhar a galinha. Galinha. Cacilhas, que isto vibra com... Bem, um Nody dentro da... Nody dentro da galinha não, pá. Uma galinha dentro da caixa. Credo, um Nody dentro da galinha. Que mal. E se era se a galinha comesse o Nody? Ou se o Nody comesse a galinha? Trus! E aí, já só faltam... 3 depois desta. Entretanto, espero que a qualidade de imagem seja boa. Porque eu estou a gravar isto com um cabo novo. Com um cabo componente em vez de um cabo composto na PS2. O que é muito fixe. Ah, as galinhas saem da caixa! Filhas da mãe, pá! Olha lá, mas foi isso que te ensinaram em casa, meu? Isso. Psst. Todas aí dentro da caixa. Tal, tal, raio. E aí, finalmente posso pôr os meus conhecimentos da vida real num videojogo. Apanhar galinhas e levá-las para dentro de sítios. Não, já saiu outra da caixa, meu. Isto está-se a mostrar mais complicado do que eu pensava para um jogo do Nody para crianças. Para além de todas as piadas porcas que já puderam ter sido feitas e que já foram. Este até... Ai, temos tempo! Espera lá que ainda não tinha reparado nisso. Esta música, tipo, meio stockish. É engraçado. Yay, ganhastes! Yay, ganda dança, pá. O Nody Metzl, tipo... Yeah, yeah. Tipo, como se fosse algum lutador da WWE, porque eles fazem exatamente as mesmas coisas. Aquela cara é... demasiado assustadora. Como jogar? Como jogar o quê, meu? Não. What? Há mais? Ah, pensei que já fosse para voltar. A ideia é que é bater na bola ou não bater na bola. É chegar ao fim. É uma corrida, meu. Isto é mesmo tipo Street Racing. Uou. Este jogo é muito mais hardcore do que eu pensava. E a rua. Primeiro é... A estrada. Não rua. Ah, bola. Espetei-me na bola. Como a estrada é um pouco mais larga e é mais a direito, não tem assim curvas tão apertadas, isto já se controla mais um bocadinho melhor. Não muito, mas mais um bocadinho. Não é assim tão horrível. Não, até salta, caraças! Ixi! Nunca pensei que o Nody fosse um street racer tão ávido. Não, pumba, já levaste com a bola na carripana. Pá, mas este nivelzinho, assim para uma criança de 5, 6 anos, este jogo é para quê? Onde é que eu tenho a capa disto? Ah, pensei que tinha a capa aqui e bolas. Ah, está ali. É para maiores de 3. Ok, este jogo é para maiores de 3. Isto para um miúdo de 3 anos é complicado. Ah, espera. É para levar as coisas aqui à Ursa 3. Ursa 3. Então pronto, vamos dar as coisas à Ursa Teresa e vamos terminar por aqui, esta rapidinha já chega. De qualquer das maneiras, o jogo é bom para crianças, atenção. O jogo, tipo, ajuda muito, explica as coisas, é totalmente em português, que é fixe.
E para uma criança que gosta de Noddy, não sei se as crianças ainda veem isso. Neste momento já estamos a sentir tipo aqueles velhos que não. Don't keep up with the times. E então. Yeah, isso. Epá! Mais loading, vá pois. É o que resume este jogo, é o quê? Loading Screens! Isto é Noddy, da Loading Screen Simulator. Mas basicamente é isto, pronto, foi apenas um joguinho para descontrair. E espero que tenhas gostado. Vemo-nos então no próximo vídeo, até lá, fica bem e joga muito. Tchau, mundo! Ah, e agora? Ai! Não, isso, salta, salta! Qual é? Que é isto? Escuta! Pá, escuta! Fazem amor ao virem-nos. Garantido! Let's Top Man! Let's Top Man! Top Man!